É porque uma vez foi escrito ente, aqui está como ente. É, isso aí. Agora deixa eu falar uma coisa, a diferença. Para nós, nós temos só três vogais. Lembra? Nós temos, por exemplo, vocês têm O e U. Isso. Na verdade, nós não temos O e U. Temos só O. Aí, para mim, como vocês têm O e U, eu uso às vezes esse, às vezes esse. Vocês que complicados, a língua de vocês que tá, tem com duas letras. É. Nós não temos, só temos um. Tá? Uau. Então, ente ou inte é a mesma coisa. Mesma coisa. Se eu uso